E aí, pessoal, legal? Tudo bem? Vamos estudar mais um pouquinho? Você sabe o que é sujeito partitivo? Quer ver como é que funciona isso? Vou mostrar uma questão, vou explicar o que é sujeito partitivo, tá? Ó, o que a gramática determina é o seguinte. Primeiro, vamos ver uma questão. No trecho, a maioria das pessoas seguindo viagem estariam mantidas a correção e a coerência do período? Caso o verbo fosse substituído por seguiu, o verbo é o seguir lá, que tá seguiram, né? Bom, vamos ver o que é isso daqui. A gramática mostra uma regra chamada concordância verbal com o sujeito partitivo, também conhecido como sujeito coletivo. Essas expressões que você vê abaixo, ó, parte de, metade de, maioria de, grande parte de, a maior parte de, grande número de, grande quantidade de, são consideradas expressões que, quando estão, fazem parte de um sujeito, são consideradas partitivas. E, nesse caso, a regra determina que a concordância é facultativa. O que acontece na partitiva é o seguinte: nós temos o sujeito aqui, ó. Tá, tudo isso aqui é o sujeito, ó. Esse sujeito é dividido em duas partes. Então, você tem a primeira parte aqui, a segunda parte. Ambas as partes aqui, ó, ambas as partes são ligadas pela preposição de. Olha aqui, ó. Parte de, metade de, maioria de, e assim vai. Tá? Então, está aqui a preposição de, ó. Você vai observar o seguinte, a primeira parte está no singular, ó. Ok? E a segunda parte está no plural. E essa primeira parte, a maioria das pessoas, vejam que não dá para a gente quantificar, né? O que que é quantificar aqui, ó? O que que é a maioria das pessoas? Não dá para saber. Essas características nos levam a crer que nós temos aqui o chamado sujeito partitivo. E segundo a regra, facultativa concordância, porque se você usar o verbo no singular, ele vai concordar com a primeira parte do sujeito. Se você usar o verbo no plural, ele vai concordar com a segunda parte do sujeito. Ah, então, respondendo à questão, ficaria correto trocar o seguiram por seguiu? Exatamente, tá? Sujeito partitivo aí. Quer dar uma olhadinha em mais coisas a respeito do sujeito partitivo? Vai fazer o concurso do INSS? Então, olha as vantagens do curso online que a gente tem aqui no Vencendo Concursos. Acesso imediato, ilimitado, questões, teorias, né? Teoria, questões comentadas, material em PDF, grupo no WhatsApp para você se manter informado, isso é bem legal. Mas o bônus aí é o caderno de questões simulados, revisão de véspera para você ficar ligado no dia antes da prova, você vai ter uma revisão de véspera de todas as disciplinas. Só 297 ou 12 de 29,65, você vai clicar no link abaixo aí e vai começar a estudar com a gente aqui. Eu vou mostrar não só o que é sujeito partitivo, mas outros tipos de concordância e sempre de acordo com o que a banca exige, que no caso é o SEBRASP, tá bom? Então, te espero aqui, ó. Clica no link abaixo, a gente se vê na plataforma aí. Até a próxima!